Passa! bem a mais um Atomcast internacional. Eu sou Leonardo Romeo, desenhador industrial e gerente de diseño em Tech eletrodomésticos aqui em Madrid. E hoje hablamos com Duda Lozano, tatuador brasileiro e criador do estilo Pet Tattoo, direto de Barcelona. Perfeito. É, bom, vamos, vamos nessa então. Primeiro gostaria de te agradecer Duda pelo seu tempo, né, por, por, por aceitar aqui nosso convite, estar aqui no, no Atomcast. É, aí na sua agenda que eu sei que é super apertada, aí viajando pelo mundo inteiro e tal, consegui uhum. um tempinho aqui, já que está pertinho aqui da gente, né, em Barcelona. E Bonnie, bueno, como sempre eu, eu gosto de perguntar para todo mundo para contar um pouco da sua da sua história, desde quando você quiser <laughs> até hoje uhum. e sua jornada aí pelo pela área da da tatu não sei se você começou com tatu eu estou aqui também de, de, de curioso para saber um pouco né como você chegou hoje a ser um, um tatuador super um reconhecido tatuador. no tatuador se fala tatuador como que é o é, tatuador tatuador, né? tatuador, tatuador. tatuador mesmo. O artista artista é. do corpo também da, da cara que faz arte no corpo é. e como você chegou a ser esse cara né um, um, hoje acho que um dos um, um dos caras um super expoente aí nesse mercado né que a galera tá. Criou um estilo, então vamos nisso. A gente vai chegando durante a, a conversa. Hum. Ah, legal, e prazer é meu, Léo, pelo, pelo, pelo convite e tal. Pô, o maior prazer estar tá vindo aqui. É meu primeiro podcast. É mesmo? Milhar, Porra, que né? legal. Então, é, <laughs> honrados. Então, não, pô, eu, é eu, eu que agradeço, é isso aí, honrados. É, assim, cara, é, a, a minha vida. Eu, acho que desde que eu me conheço por gente, eu gosto de desenho, cara. Tipo, as minhas professoras prediletas era sempre a educação artística Mas, sabe, desde que de terceira série minha última memória assim que eu tenho terceira série desenhando tá? e tal e foi assim todo o trabalho meio sempre envolvido com desenho certo. mesmo quando não era outros assim eu ficava desenhando aí pessoal por que você está trabalhando nisso por que, é que não vai desenhar tá. aí foi indo foi indo aí eu... Eu, assim, antes de ser tatuador, eu, faz, eu mexia com aerografia, ah, né? Ah, show. Airbrush, né? Claro. Só que a gente pintava... Eu pintava moto, né? Era o meu sonho. Ah, você fazia essa parte... De desenho num tanque de... Legal. É artística mesmo, que é, é, porque tem uma época, no final dos anos 90, assim, era, os caras pintavam muito Harley Davidson. sim. Então. Aquelas motos esportivas, né? era tudo meio customizado, então aí entrava na parte de aerografia. Até hoje, né? Eu acho que tem esse Mas... mercado ou é um mercado é, de altos e baixos? É. é, é. Não, é não, hoje em dia já, a aerografia já é um pouco, já, já sumiu do mercado, até porque tem aquele outro processo mais fácil de mergulhar. Ah, então. Então, pintar, né? cara já mergulha. Ah, os é, processos esses, um esses. processos mais industriais estão tão tirando um pouco essa mão de obra. Artística é, aí do, é, Porque carro também tinha é, muito, né? É, é. Você vê ali eu, eu lembro muito dos. Tinha, tinha bastante. Do, a gente do, é, programa, lembro, né? Não, na minha época eu fazia bastante. Eu não lembro o nome, né? Eu, eu, é, exatamente. Tinha é. aquele de carro, que é, era muito que tinha legal. O um pai e o filho. Sim, que tinha aquele overhauling. É que tinha um pai e o filho. Você é lembra isso, do tipo? Fuso, é, isso mesmo. Que ele adorava, lembro, eu gostava porque lembro. ele fazia todos os carros e no final ele sempre terminava, ele dava um toque de aerógrafo, né? Ele, puta cara, era um artista, né? É, e depois é, ele sempre tava pintando. Não, o cara é. Show de bola. Sim, ele não, ele põe a mão na massa mesmo, Sim. né? Aí, assim, tipo, né, antes disso eu já até tinha mexido numa máquina de tatuagem, mas é aquela coisa, né? Tipo, nunca passou na minha cabeça ser um tatuador, eu só peguei e estraguei o barco todo ali, porque não sabia tatuar, é, era amigo, tudo. Mas aí, quando foi, tipo, ano 2000, quando ano 2021 que eu falei, não, vou, tá. vou começar a fazer a tatuagem a levar a sério mesmo assim tipo que eu me considero como tatuador de dois, desde 2000 2001 caramba né? já são 2001 assim tipo 22 faço, anos é, aí 23, não? 23. 20, é 22 anos é Porra. e aí eu a primeira ilha da minha época não tinha esse essa toda essa informação não tinha YouTube para você aprender a tatuar é, nada não tinha, eu era um amigo tatuador que ensinava eu, eu, eu venho da, da periferia de São Paulo era é ainda nem revista tinha a gente do Capão Redondo. Capão, Grande Capão. Periferia de São Paulo. Claro. É. É, aí pô, nem revista tinha pra gente, né? Aquelas revistas internacionais de tatuagem Sei. e tal. A gente olhava. Né? Era tudo na raça mesmo, era né? amigo, era primo, era bom ah, fazer. Vou... Mas em 2001 eu já fui diferente, já comecei, eu já pensei diferente, né? Certo. Tipo, eu vou... Aprender com um outro amigo que, que era tatuador, me ensinou que tinha todo o lance de regular máquina, de soldar agulha, né? Que nem hoje, que você pega uma caneta que é de tatuagem, tudo né? bonitinho. Como, como que é esse processo é, é. para um tatuador começar? Assim, eu sou curioso, eu lembro que eu, eu gostava muito de ver aquele programa. Daquele estúdio em Miami, muito famoso, que ficou famoso na TV, né? De um reality. É... Você deve lembrar melhor o nome, eu não vou lembrar. Do cara que era careca, certo? É, eu também não. Mas a galera vai lembrar. É, como que é aquele programa é... De, de tatuagem que tinha antigamente? Mas, não era, mas era muito. Acho que Inky, no lá. Brasil era. Miami, Miami, Miami Ink. Mas o estúdio tinha outro é, nome. É, no Brasil. Miami Ink no Brasil. No... Miami, no Brasil é, isso? era outro nome. Que, que tinha o um carecão, que tinha o, a menina A lá... menina, que ficou super famosa. É, Ink Master. Nank Master é o de agora, o jurado. Isso, que o jurado. isso. É o primeiro lá. que logo Acho que foi um dos primeiros de tatuagem. É, Miami Ink mesmo. Miami Ink, que ficou famoso. É, é e isso Eu lembro mesmo, que é. tinha o Japa, né? Que, era, que, que era, trabalhava no isso, estúdio. Isso, é. Se... Que eu acho que ele. Virou aprendiz, assim. Tem uma história que ele faleceu. Ah, é. sim, eu não é, sabia. Ele faleceu, Caramba. né? É. Tipo, tem... Bom, pode ser, já. É, faz tem um, eu não sei se é boato. É, é já faz um tempinho. Pode ó, ser. Tal. Ele era um aprendiz, isso, os caras zoavam pra ele burro lá. E como é esse processo? Porque, claro, tatuar não é. É uma baita responsabilidade, né? Eu acho que tem algumas profissões no mundo que são, nas devidas proporções, eu acho que os cabeleireiros têm uma baita responsa, sabe? Quem faz tatuagem, é, eu não, eu pior acho. ainda porque o cabeleireiro ainda não, se errar, vida. Não, tem jeito, vai crescer de novo. Cresce. Agora a tatu é uma responsa, cara. Você e eu, e eu, bom, a gente vai entrar depois na questão de erro, mas como que começa? Você tem que ser um aprendiz de alguém, você tem que achar um padrinho. Tudo é caro também. Imagina na época que você é. começou, os equipamentos são caros, né? Importados. É, é, não, é, material era caro. Então era tipo assim, você. Até tá nós, né? Tipo, ainda mais que a gente vem da periferia, que a tatuagem veio disso, veio da rua, né? Então, é, aí. tinha que comprar aquele limite, né? Porque não era que nem hoje, que se você. Eu, se eu fosse depender do cliente, fazer a tatuagem na, em plena pandemia, quando estava naquela fase. Eu, os clientes vão fazer, vão fazer, né? Eu tive que parar, mas... Claro. Mas naquela época, não. Naquela época, não era todo mundo, né? Não tinha muito... muito Então, você comprava um tanto de material que dava para manter, tipo, uma semana. Sim. Aí, o dinheiro que entrasse, você comprava outra semana. Caramba. Aí, você vem Mas como eu sempre gostei de arte, assim, é que eu, eu, eu fiz muito em amigos, eu fiz... Eu não cobrava, se não cobrava, eu fazia, porque eu, tinha, eu queria aprender. Claro, vamos fazer. É, a, minha, a minha tática de, acho que de marketing, assim, tipo. É, a minha tática de, de, de marketing desde o começo é fazer. Claro. Ah, é, pô, se não tem tatuagem hoje, vamos fazer uma de graça. Eu vou, é é voltar tá aprendendo. Tá? Vai estar tá aí girando. Fui fazendo, fui fazendo, fui fazendo. Mas aí. Se... É e assim eu nunca ligado no mundo da tatuagem. Quando eu comecei eu não tipo não conhecia ninguém assim. Só tinha um cara que era referência para mim no mundo da tatuagem mesmo assim quando eu olhei assim falei putz, eu quero ser tatuadora. Foi o um Mordente. Tá, né? Hum. É, um puta tatuador lá do Brasil. aí é, quando eu li a história dele numa revista tal que tinha já tava podendo comprar aquelas revistas nacionais. Uhum. Já tinha a revista nacional de tatuagem aí eu eu fiquei ver a história dele e falei cara eu vou ser tatuador também Porque o cara era era publicitário largou, largou a publicidade para virar tatuador falei cara tem um mercado é aí você tatuador também é claro aí depois disso eu nunca mais nunca mais parou é não é e assim tipo era um, e era muito louco eu nunca eu nunca senti esse medo tipo Puta, na pele da pessoa, eu, lógico, eu tinha medo de, de estourar um traço, mas isso era, era normal que podia acontecer. Assim. Agora, o fator desenho, anatomia, essas coisas, eu sempre eu já, já manjo, já sabia de desenho, então não, não tinha essa possibilidade de errar. Claro. Né? Deixar o cara vesgo, a <laughs> boca torta, isso, já, eu, isso eu não tinha, eu não tinha medo. Né? Certo. Então, no começo era só aquele negócio da. Da, da prática mesmo para ver o resultado então aí eu fazia uma esperava cicatrizar para ver que ficou ah, ficou aquilo ali e tal não tem que escurecer mais um pouco ali então aí foi e indo, você tinha um, um estilo já que você gostava mais assim sei lá letra ou você fazia de tudo ah é sim não eu não eu sempre não eu sempre gostei de comics, tá né Gosto ainda, assim, eu não faço assim, eu, eu consegui infiltrar o comics dentro do patch, né? Por claro. isso que tem muito é, personagem e tal. Essas... Sim. Então, comics e o realista colorido. Caraca. né Mas aí que tá. Tipo, eu, eu me esforçava para fazer uns realismos coloridos. Eu tava, eu tava até com um nível bom, assim, tipo, no, antes de começar a fazer o patch, eu tava... Só que é muito difícil você entrar... No, é, você, por mais que trabalho hoje em dia, por mais certo né? ou oh, vai hoje, daqui de 10 de anos para cá, por causa da internet, então tem muito tatuador e é muito trabalho. E tem os caras que já estão tá lá no topo claro. da pirâmide de, de conhecido. de fam... Então, se você Sim. for fazer o mesmo trabalho que os caras for fazer, para você chegar lá Naquele... é muito difícil, Sim. porque principalmente no Brasil tem muito cara bom. No realismo, mas muito cara bom mesmo, assim, tipo, que não dá pra falar. Puta, esse é melhor que esse. Não, não os caras é bom mesmo, bom. No final e é o que tá perto falei, de você, e, né? Preço, e as de 10 anos cara. pra cá, eu, que nem o pessoal às vezes fala, pô, você criou o um negócio, ah, estourou, tal, tal. Mas isso já vem de 10 de anos. Caraca. Tá, é, tá escutando? É, sua imagem saiu aqui. Tô, tô, tô. Tô te escutando, pode continuar. É, isso já vem. Tá. Isso já, faz, isso já faz mais de 10 anos, né? Tipo, que eu venho procurando alguma coisa para diferenciar de os tatuadores que... Né? Eu já seguia muito tatuador que tem estilo próprio. Certo. Né? Cara, que, que você olha assim, né? Aí, só que... Aí veio o estalo, mas aí... na hora vê o estalo, mas isso já veio uma procura de 10 claro. anos atrás, né? Tipo, eu quero fazer um negócio que pode ser diferenciado. Ah, tá. Então, então foi aí toda... Foi toda uma estratégia. Você sabia que tinha um mercado que já estava inchado de muito muito carabão numa área, você falou, meu, eu preciso buscar um espaço único meu aqui que me vai dar. Sim, sim. É, não, foi essa foi minha, Sempre foi minha tática, né? Tipo, foi quando eu quis mesmo. E quando eu comecei a tatuagem do, do ano 2000, eu não ligava, não sabia quem era quem. Certo. Conhecia o um mordente só, acabou. Uhum. Para mim, o resto eu não conhecia nada. Sim. Aí esses 10 anos pra cá que. Eu falei, não, agora eu vou conhecer todo mundo, né? Tipo, vou Sim. ver quem é quem. Tá? Eu comecei, eu vou... aí já fiquei doido. Falei, não, só tem cara ferrado. <laughs> tal. Aí eu comecei a fazer, mas você fala, Meu, não adianta, você vai. Você faz... você... Quando eu fiz o primeiro patch, uhum. eu tinha 6 mil seguidores. Caramba, mas tinha né? uma, uma quantidade tipo, boa. Eu fazia uns trabalhos bonitos, era. É, 6 mil seguidores, mas então, mas é, aí só, eu fiz o primeiro pet, fiz o segundo pet, quando eu fiz o terceiro, eu ia dormir, acordava com 20 mil, ia dormir para acordar 60 mil. Caraca. É, Eram umas coisas absurdas, da, da noite pro dia, é, Aí era página, várias páginas postando. Sei. Aí, legal, mas aí depois veio o lance que agora, né? Tipo, eu, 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 em 2000. E, 20, os caras estão tá falando que eu ia ser considerado o cara que mais copiado na Tatu, <laughs> né? Então, e tá, tá acontecendo. Bom, mas aí acho que é, é, é o problema é, Acabou do... virando, virando estilo. Sim, sim, sim. Você criou um estilo e no final você acaba tendo seus, é. seus seguidores no estilo. Como. Acho que, acho que todos os estilos da Tatu, né? Alguém todos. criou. É é, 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 é. A minha ideia nem. É, a minha ideia não era virar estilo, né? Eu queria criar um. um... O um, um, meu estilo, assim, para quem olhasse, que nem Você assim, olha o, a tatuagem do. Não sei se você conhece o tatuador que chama Mambo na Itália. Ele tem um estilo próprio. Você sabe que é dele. Aí tem, tudo bem que esse cara também é copiado, né? Sim. É, mas você sabe que é dele. Legal. É, tem o Josh também, que é da Inglaterra, que é um cara muito foda também. Só que aí você vai ver, o cara também está sendo copiado demais. aí Isso que é um pouco, sabe, tipo, é que é o problema. O pessoal fala, não, é legal que você está servindo de inspiração. Eu tento <laughs> engolir essa ideia, mas eu não vou. <laughs> Jamais eu vou, porque meu, é, é tipo é, é criação, né? Você, sim, pô, é legal sim. você... Tipo, eu já dei workshop, mas as primeiras coisas que eu falo no workshop, eu dei pouquinho workshop, eu, me dá para poucas pessoas, assim, mas cara. a primeira coisa que eu falo, cara, eu tô, eu tô mostrando como eu faço, mas isso não quer dizer que é para você fazer igual. Sim. sim. Tenta tenta, da, daquilo que eu tô ensinando para você, pô, dá uma estudada, vê como que é uma técnica, vê lá, estuda abordado, claro, estuda não sei claro. que, tenta colocar alguma identificação sua, meu, para quem quer olhar e falar, não, esse cara faz isso é diferente. Claro. Nem, claro. O, o lance das linhas quebradinhas, das partes costuradas, para mim, aqui no começo eu já deixei, tinha deixado bem claro que era como se fosse uma assinatura. Sim. Mas ninguém tá nem... Não, ali, eu acho que é que, então. nem, que nem na música, é, né? Aí eu... Você começa na música fazendo cover... É porque você tem que aprender de alguma forma então você co começa copiando mas claro você sabe que só vai fazer sucesso na música ou até na arte em geral se você for diferente né eu acho que, que copiar tem um lado bom acho é, que você é, é, tem um é, lado é, que é. você fica feliz fala nossa é, se estão copiando é porque gostam do meu trabalho então tem esse lado que eu acho que sim assim é verdade mas chega um momento que claro uhum. é o seu trabalho então estão tirando em tese um trabalho que você poderia fazer, ou seja, estão tirando sua oportunidade. É verdade que, de repente, você pode pensar, meu, eu não vou fazer no mundo não, inteiro não, tatuagem em todo mundo, é impossível. Então, mas de qualquer forma... Não, lógico, não. não é, tem cliente para todo mundo. Claro. Não é assim que eu... eu não vou fazer o quê? Não, não vou poder matar todo mundo sem matar <Thanks> todo mundo que faz, mas... <laughs> <laughs> mas é... Tipo, a pessoa... Eu, pelo menos dá uma. Sim, tentar forçar um pouquinho sim. a cabeça para pensar. Porque hoje em dia a facilidade de ser tatuador. Tem gente que nunca. Eu, eu, não, não vou generalizar. Lógico, tem artista demais aí, é louco. Tem cara que. Mas tem cara aí que é tatuador que nunca nem gostava de educação artística na escola. <laughs> acho que nunca nunca gostou de desenho. Mas como hoje tem, né? Facilidade. Cliente para todo claro. mundo. É fácil, né? Claro. Então é a facilidade. Não, show de bola. Hoje em dia, com o jeito que é o material, se em seis meses a pessoa não aprender a tatuar, pode desistir, pode porque... <laughs> tudo mão beijada. É, né? É. E diz uma coisa, qual a diferença? Você que né, se tornou um tatuador, você, claro, começou no lápis ali, né? Lápis, na caneta, como todo mundo. Foi. E, e como foi esse, essa, essa uhum. sair do lápis para a máquina? Porque a máquina tem um tamanho diferente... Eu acho que agora estão muito mais leves, devem estar muito melhores, né? Mas antes era, era um equipamento. Não, difícil, hoje. Né? É, hoje, é, hoje, se eu fosse tatuar como antigamente, com as máquinas, eu não ia conseguir, pelo peso. Caraca! É, só que na, na, é, na época era o que tinha, então você acaba se adaptando até rápido. Eu, no começo, mesmo, quando, quando. Tipo, no ano 2000, 2000 que eu decidi falei, vou virar tatuador. É, que aí é, eu falei quero antes de, de se eu pegar o primeiro que foi até um amigo meu que, que a gente falou vamos fazer a primeira tatuagem de você escolhendo o um desenho fizemos todo o desenho bonitinho antes mas antes de fazer a tatuagem dele eu tava peguei uma caneta coloquei no lugar da biqueira da, da máquina e ficava desenhando com a caneta ah. para acostumar com o peso certo. é porque era pesada as máquinas antigas eram muito pesadas Aí eu, eu fui acostumando. Pra, pra, aí depois, que acostumei com peso, uh, aí era só saber o tanto de profundidade que a agulha tinha que entrar, porque a gente não sabia de nada. Era tipo ali, <laughs> tipo, agulha fura, não tinha senão de olhar, vou digitar no YouTube aqui, tá, derme, tá, não, sei não, o que era, não. não tinha nenhuma ideia. Era na raça mesmo. Aí eu fiz a, fiz a tatuagem, esperei que na época eu pensei, ah, 15 dias para cicatrizar, 15 dias, 15 dias, né? o mínimo é 15 dias antes. É, hoje, hoje em dia, quatro dias, cinco dias, a tatuagem está praticamente cicatrizada. Caramba! É, antes era 15 dias, aí eu esperei os 15 dias, vi o processo, vi que o traço ficou direitinho, aí eu falei, não, aí beleza, vamos dar continuidade, aí foi, foi, foi. Foi que aí eu trabalhava num quarto na, na minha casa, era no meu quarto, a gente tinha feito um quartinho lá que pequenininho que às vezes tinha dez pessoas dentro do quarto assim eu tatuando e uns oito vendo assim tipo parecia uma convenção todas as cabeças em cima assim. aí eu já aprendi a tatuar naquela pressão claro né, aquele pessoal vendo então aí eu... aí teve um amigo meu também que me ensinou muito lá um tatuador que, que ele era do tempo que tinha que pegar a corda de, de guitarra e, a, e afiar no esmeril para virar agulha Aí faz a acho, porque veio porque veio assim, né, da rua, disso é 35 anos certo, e tal. Certo. E ele que me deu muita dica, que é o Cláudio Bota ali ele também, com no Capão. Ah, que show. Me ajudou bastante também. Que show. Mas aí, tô, e, e, tô, e o que, que, que se deve a essa, assim. essa melhora na tatu de, de, da recuperação, que hoje é muito mais rápida, é pela qualidade da agulha? Ela entra menos, a tinta mudou? Porque antes tinha esses 15 dias, você falava, né? Não, recuperar. não, não é, O que, eu, que, eu, que melhorou? O que você acha que melhorou? É. Não, as, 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 para, acho que as tinta não, né? porque tem tinta desde antigamente que tem hoje ainda. Não tá tinta boa. E é, fala que antigamente até as tintas eram melhor. Então, mas eu acho que é, eu acho que é como tudo na vida, que né? tecnologia, tudo vai melhorando. Sim. Então é, é o lance de profundidade, o cara, saber exatamente o tanto de agulha Porque antes tinha uns caras que eram pesada, né? <laughs> tipo era era no começo de tudo, Sim. ninguém sabia. Agulha também, agulha ajuda muito, a afiação da agulha. Porque imagina você afiar no esmeril. Claro. Né? E hoje a afiação a laser, os negócios lá, que os caras ver tá tudo direitinho, tem isso também. É. Claro. Aí, aí, aí e o tempo, né? A experiência, o cara, assim desse jeito não vai dar, e o cara vai indo, passa para outro, passa para vai melhorando. É melhorando e tempo. lógico, que tem. Aquela segunda pele, né? Que o pessoal fala também, que é um adesivo. Você faz tatuagem, você coloca, você só tira depois que cicatriza. Ah. Você tira. Você coloca. Fez a tatuagem, você colocou um adesivo, aí você vai arrancar esse adesivo só depois de sete dias. Você arranca, né? Já tá cicatrizado. Antes não é botar aquele. Sete dias inteiro a tatuagem. Aquele plástico, né? Que o pessoal punha antes, que não tinha nenhuma preparação, né? Que ficava ali. E... Não, não, não. <laughs> já tem coisa é, muito melhor. Não, não. É, aí aquilo ali é abafa, tem tudo um. Sim. Aí isso vai evoluindo, e eu acredito que vai evoluir cada vez mais, assim, tipo, Sim, sim. É, agora, em relação ao material, nossa, evoluiu demais. As máquinas hoje, tem máquina que acho que é 70 gramas, 170 gramas, 120 gramas, assim, tipo, é uma caneta. claro Não tem fio não tem é, não tem fio não tem pedal não tem nada você trabalha como se fosse uma caneta você ah, tem todo o movimento de uma caneta antes não a máquina pesada você assim, tinha que Sim. jogar o fio no procurar o melhor melhorando o ombro, e a máquina se for o melhor ângulo porque é eu, por isso que era na raça né tipo, e o que você comentou da não, tá isso eu não sabia também tem a questão da profundidade você regula você quando está fazendo você regula a profundidade que você quer que entre a agulha tem diferença isso ou não não é na mão, é não é na mão. Sim, dependendo se, se você furar muito, for muito profundo o, o, o traço, ela ela estoura, né? Na... Ah. né? Se for muito raso, ela falha. Putz, né? Então, então é. A... Mas isso é que você aprende no, no é no tato, mas isso aí é... começa a fazer, você pega isso rápido. Certo. Então você tem que é ser a, a profundidade é meio que exata para ficar. O traço ficar muito bem, bem definido, né? É, é, é. Certo. É. é, isso é, então. Isso depende de traço, depende. No lance de, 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 de pintura, cada um tem um, é um jeito de sombra, é um outro jeito de aplicar, certo. é um pouco mais leve. Certo. Por isso que às vezes não é todo mundo que faz tudo, porque cada tipo de tatuagem é uma. É uma... Lógico, tem uns caras aí que faz tudo, né? Sim. Os caras que faz sombreado, colorido, traço, faz, faz tudo, tudo. Sim, mas normalmente a galera acaba tendo o seu. Seu estilo preferido, né? Seja pelo estilo de desenho, estilo de linha, né? Acho que é um pouco. É, Você encontra é, o seu lugar é, num, numa zona é, confortável. É, eu acho. Sim, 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 sim. Que show. É, mas eu já não gosto de zona confortável, quero sempre procurar. A novidade. Eu tô, já estou com umas outras ideias também, show, mas é. Estou, mas eu estou esperando um pouquinho, porque. Como disse um amigo meu, se você for fazer um outro estilo, esquece o outro porque aí vai, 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 o cara abandonou. Agora vamos todo mundo é, fazer. É, é exatamente. Tem, <laughs> vai, que, tem que ser uma transição bem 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 é. pensada. E diz uma coisa, um, um tema que eu acho Bem, bem pensado. claro, um tema que eu acho interessante com, com, com a tatuagem é que muita gente vai fazer a tatuagem, claro, é no meu corpo demora muito para decidir é, e aí a pessoa chega eu vejo muita gente, muitos amigos que chegam já com um desenho, e falam: "Meu, eu quero esse desenho nessa parte do meu corpo". Tipo, você é só um, um executor. Certo. Né? E eu sempre tive a visão que, para mim, vocês são um artista que eu posso te dar. Eu acho que eu te dou uma ideia, fala: "Meu, eu gosto disso, mais ou menos isso". E você dá o seu toque. Não, né? É. Como você vê isso? Como isso Não, é exatamente. complicado isso nessa relação? Não. Então, eu acho que assim, tipo, esse, pelo menos para mim. É, no, no, no fato de ser um tatuador, esse foi a minha busca, meu santo grau, sempre foi esse. É você fazer o que você quer fazer. O cliente dá a ideia, dá a referência. Eu quero um personagem tal. Certo. Só beleza. Eu sei, é, é assim, tipo, é, o, o difícil é assim: que aqui na, na Europa, como eu tô indo em vários países, então, é, cada cliente. <laughs> É de uma maneira. Cada país, assim, é, é, é de uma. Na Alemanha, exatamente é, é desse jeito. O cliente chega, eu quero o personagem tal. Como, como vai fazer, você que decide. Legal. É eu que decido. O cara eu quero fazer o, é, o Mickey. Eu vou fazer o Mickey do jeito que eu quiser, que, eu, que vai ficar melhor. Certo. eu sei que aquele Mickey vai ficar melhor. Ó, tem outros países que não, que a pessoa quer porque quer aquele desenho. Daquele jeito. Mas acaba fazendo, mas assim, tipo... É, às vezes o cliente acerta de cheio, o cliente manda uma referência ali que você fala: Putz, eu vou conseguir transformar num pet vou eu na verdade ele já vem com uma ideia mais ou menos que você já estava em mente, que aí você acrescenta, aí eu, e, aí eu consigo acrescentar o meu toque e tal, mas com o desenho que ele já mandou. Legal. Agora tem uns que são complicados, porque a pessoa pega um pet de verdade e fala: Eu quero fazer esse patch. Aí você fala, não, não dá, né? Ah, mas por que, que não dá? Falo, porque isso é um pet de verdade. O que eu vou fazer <laughs> você é uma tatuagem, né? Você quer ele, cola ele na pele, pega super bunda e cola, aí você vai ter um pet. Aí fica igualzinho. Mas, então, tem coisa que né, Tipo, o pessoal. Claro. Né, mas quando você chega, tipo. Você que, que tem a carta. É, porque esse é, a, acho que, é a busca de todo artista. É você fazer o que realmente você quer e você sabe que aquilo ali vai ficar bom. Sim. Porque se eu, eu pelo menos assim, né? Agora. Mas tem, tem. Não é sempre assim, Não é e, sempre E assim. tem também outro ponto, né? Acho que é o que a pessoa quer fazer, a referência que ela vai te dar, seja um personagem, um desenho, uma banda, um artista. E também onde que ela quer, né? Eu acho que isso aí também muda um pouco, né? Falar ah, onde você vai querer, isso aqui quer? eu o cara no braço, cara é. nas costas, o tamanho, boa, né? Eu não, sei, eu não sei se o pet, boa, no final, o seu estilo, você tem um. Eu não vejo é. gra... coisas muito grandes né, no pet. Sempre são os tamanhos mais um pouco mais, né? Não, não Mediano. é, porque para não perder o é, é. para não assim é hoje em dia eu estou aumentando um pouco mais, mas tá médio. Mas antes eu, no começo eu estava fazendo muito pequeno, certo? E assim é aquele lance, é técnica nova, tal. Então, aí você vai vendo e como eu fiz os primeiros que eu fiz, foi tudo ao redor, mesmo. Fui amigo, foi parente, foi não sei o que. O, o primeiro foi na minha na minha esposa, que foi, ah, o, legal. O, o primeiro para testar, né? então, testar, surgiu, foi nela. É, é é, é eu, porque eu, eu sou assim, tipo, eu tenho vontade de fazer, eu chamo amigo, eu chamo, vão fazer porque eu quero ver como vai ficar. E continua assim, né? Se tiver coisa nova, eu vou chamar alguém para fazer, portanto importante é eu tava fazendo. Claro. fazendo. Então, você começa a acompanhar o processo de como tá ficando. Sim. Né? Ah, esse tamanho já não fica tão bom, porque não é que cicatrizou, isso aqui não ficou legal, tá, tá. aí hoje eu já faço um tamanho mediano, assim, tipo, mínimo... 10, 12, 10 se for uma coisa bem simples, claro. mas de 10 a 15 a 16 centímetros é o tamanho ideal. Legal. Muito grande já perde a característica de pet, certo. né? Claro. Já não fica aquela coisa realista, porque tem que ser uma coisa meio que padrão. É, o pet ele tem o um tamanho dele, né? Pra... Aí o lugar, é. É. E o lugar, assim, tipo. Tem lugar legal e tem. É nem, às vezes eu, normalmente quando a pessoa pede, dependendo do pet, fica legal. Quando a pessoa põe aqui nessa região do braço, mas dependendo, ele faz aquela volta. Hum, então. Dá um efeito. Não fica legal o ângulo. E a pessoa quer, porque quer. Tem gente não. Tem, é que nem na Alemanha, de novo, voltando para <laughs> mais gente ela fala. É o desenho e onde você acha que é melhor? Caramba! Nossa, aí é. Te é, liberam é, assim, aí, meu? Não, aí é. Não, é. É, é 95%. Né? Nossa, isso é isso? É, de lugar é... Eu... Interessante, eu não imaginava não, isso, é, não, porque é, principalmente é boa, eu diria é principalmente a são... aonde colocar, né? Porque às vezes as pessoas falam, não, não, eu já tenho mais ou menos, eu quero colocar nessa região da Perno, É, não, né? é. É, não, eles, eles não. assim, eles, lógico que eles dão a, a primeira opção deles eles falam, o que você acha em tal lugar? Certo. Aí você fala: não, esse lugar não fica legal, né? Então onde que fica? Aí você escolhe o lugar. Certo. Mas se o cara falar, eu quero esse lugar ficar bom. Se você falar fica, você faz no lugar que o cara quer, porque sabe que vai ficar claro. bom. Dependendo do desenho, do formato do desenho, você encaixa onde o cara quer e fica bom. Mas Sim. a Sim. maioria fala, se não ficar bom aqui, pode, <laughs> pode escolher o lugar. Ou você dá uma, é, uma aí, sugestão. E mesmo assim. De lugar também, né? Ah, é? Não, é antebraço, é, é, acho que é um dos lugares que o tatuador mais gosta, né? Coxa, panturrilha. Tem é, espaço. É, é, tem espaço e a pele é firme, né? Tá. Tipo, você não tem aquela pressão na outra mão de esticar a pele para fazer todo. Tem todo o processo de esticar a pele também, quando puxar a pele certa. Aí dependendo da costela, na, na, embaixo no tríceps, sabe? você tem que esticar muito o bíceps, né? Na verdade, você tem que esticar muito a pele, dependendo. Aí fica aquela tensão tão. É como se fosse desenhando uma folha plana, uma folha curvada, né? Claro, você tem que fazer. Então, claro, claro. a opção é coxa, panturrilha, as, co... as costas também são boas. Sim, sim. No, no braço, que, que é um patch que também fica muito bom. Tem esses lugares e assim tá e é legal que tá assim não tô pegando né eu já não faço mais um pescoço um pescoço é muito ruim né, tem lugar já que eu não, não faço né certo. graças a Deus já posso dizer que antes, escolher... eu, quero, eu quero fazer o que você tinha que fazer claro né eu posso escolher né porque <laughs> até porque hoje em dia você tem que fazer um negócio que fique com um bom resultado né Sim sim porque é sua então às vezes você tem então, que seus, que ver é o seu é trabalho melhor. né é. é o seu trabalho que vai estar ali é meu trabalho é que vai estar ali uma coisa é... É, é. e por que você chegou no pet pet é. para quem não sabe é aquele estilo bom vocês vão, podem, podem entrar na, na página do bom no, no instagram do Duda, né Duda Lozano tatu no Instagram vocês vão ver o que eu pede, mas pede é. aquilo que a, que a galera põe na, nas jaquetas, né? Na velha jaqueta que o pessoal punha na jaqueta, nas malas, né? Eu ponho muita nas, nas malas nas minhas malas de viagem, que é aquela mochila, é. mochila que o pessoal tinha tinha uma moda até muito antes. É, né? Pra tampar buraco de, de, <laughs> de roupa, também, isso, pra isso. tampar rasgado de roupa. Sim, que nada mais é que esses desenhos é, bordados, a... né? Da onde saiu isso aí? O que, que te deu o, o isso, estalo, é. né? É, assim, tipo, quando. Eu te contei um começo que, que antes de ser tatuador eu mexia com aerografia e eu sempre mas sempre gostei de textura certo. textura de pedra de madeira de, de tudo sempre gostei sempre tem tem fazer texturas no na aerografia e isso passou para tatuagem né então sempre gostei tem esse fator também né porque a é textura de linha tal e Antes de ser, trabalhar com coreografia, eu também já trabalhei numa, numa empresa de, de, de confecção, que eu desenvolvia os desenhos para virar bordado de camiseta, bordado de boné. Então, eu já conhecia o processo de. Aí, não sei, aí veio. estava em casa, eu falei, falei para a minha esposa aqui: oh, Tive uma ideia, vamos fazer uma tatuagem parecendo um. um pet um pet na ainda falei pet mesmo que eu conhecia como pet não bordado porque bordado tem vários tipos de bordado é, né é. é ponto cruz tem os bordados a minha ideia que veio é, foi o pet não foi, nem nem se o bordado é, foi o pet mesmo com aquela bordinha Isso. que parece aquilo que veio aí tipo, e eu como eu te disse que eu sempre go gostei de, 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 de comics, de foi uma uma das primeiras coisas que eu quis ser tatuador também ficar né esse desenho de homem aranha da marvel sabe essas coisas sim, assim sim. todo desenho que eu gosto de fazer é, mangá eu sempre gostei então aí eu falei puta eu vou fazer pet ainda usando cartoon né uhum. e eu pô, sou doido por hanna barbera hanna barbera é, Show de bola. é, é tem o cartoon network aí tem, eu falei vou começar a fazer isso aí Não. Aí comecei a fazer o Garfield primeiro, ah, eu... né, na minha esposa. Aí, aí eu, depois nesse eu, eu, eu colocava foto, fazia uns realismos muito loucos. Tinha 100 por Caramba, mano. Né, se fã um trabalho muito louco. Não... Aí eu fiz o primeiro pet em uma hora deu 3 mil curtidas. Nunca tinha, nunca tinha passado de mil curtidas uma postagem minha. Eu falei, opa! Algo tem é, aí. Eu já chamei minha sobrinha. É. é, eu já chamei minha sobrinha falei: Vamos fazer uma. Vamos. No outro dia eu fiz o, o Coragem com um o Covarde lá. Aí, mesma coisa. Em uma hora, 3 mil curtidas. Caraca. Aí, falei: Ah, bom. é isso. Aí, eu chamei um amigo, falei: Vamos fazer um desenho. Tem um desenho assim, assim, sei lá, vamos embora, o que você quiser. Aí, fiz uma pantera cor-de-rosa dentro de uma estrela, né? Sim. Só a cabeça da pantera e a estrela. Aí, foi essa que. Que Explodiu, porque aí foi é, com aquela, é, aquelas, aquelas páginas de tatuagem. É, que, na época eu tinha 6 mil seguidores, para mim 600 mil, 700 mil, 900 mil seguidores era gigantesco. Os caras postavam. Aí vinha a Aí de 10, 20 mil seguidores da página começava a me seguir. Aí, e, e não foi. O, meu lance, o pior que o meu lance não foi só essas páginas de. De, de, tatu. de tatuagem. Foi página de arte. De, não, é, não foi só de tatu. Teve muito compartilhamento de página relacionada à arte em geral. Ah, legal. Só que as páginas nunca tinham postado nada de tatuagem. Era sempre arte, pintura, mas é o pessoal que faz as artes em casa, mas no geral. Tipo, e nunca tinha de, de, de tatu. aí a minha foi em várias páginas o meu foi a primeira tatuagem que foi postada foi a minha ou seja abriu e abriu o mercado para a tatuagem em, outros, em é, outras páginas é. em outros perfis que não são acostumados ah, mas é mas é verdade porque o primeiro acho que a primeira imagem que eu vi de uma tatu sua no, acho que foi no Instagram e era engraçado porque você via eu não lembro agora de que eu acho que era do coiote era muito boa essa do coiote e você é. olhava eu olhei e falei não montagem que é isso. Uma que tem os esquetezinhos do lado. Que tem as, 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 os planos dele. Essa é sensacional. É. Essa é sensacional. É, é. Que você, é porque é, eu, eu é acho legal isso, né? Você, você misturar o pet com um, um, uns outros desenhos. É, não, foi, mas foi por causa dos cópias, né? Ah, tá. Só que foi por, por causa dos cópias. Da... Assim, porque eu sempre tenho que estar um passo. <laughs> Muito bem. Eu, eu tenho sempre que estar um passo à frente desses caras. Isso aí. Só que assim, eu faço, tem um aí que, um, um, que me copia, que eu faço uma coisa e na outra semana ele faz exatamente igual. Ele espera eu fazer para é, uma semana ele fazer exatamente igual, É, movimento das linhas, tudo. Eu acho, pô, o cara deveria dar uma pensadinha, mas enfim. Claro. É, voltando ao então, esse do Coyote e ele... eu lembro que eu vi e, e falava não, é montagem. Aí depois acho que não sei se foi a mesma ou tinha um, né, é. mais imagens do lado ou um vídeo. Aí tinha um vídeo de alguém metendo o dedo e apertando, né, a pele. E aí você via a pele, né? A é eu, é eu, é eu, é eu. E eu falei, aí eu olhei, eu, sabe quando você fica olhando e fala. Fica meio bobo, né? Eu falo, não, não pode ser, cara, como assim? E fiquei olhando, aí depois. Dá uma bugada na cabeça. Dá uma bugada. Eu não sei se era o seu perfil, se foi algum outro, aí eu descobri o seu perfil e nem sabia que você era brasileiro. Eu já tava aqui na, na. morando aqui em Madrid, então vem muita coisa de fora também, né? Quando você tá fora, vem. Aí que eu olhei, é, eu falei, é. Duda tal, aí falei, caramba, isso aí tem. tem parece brasileiro pelo nome, aí fui ver, não, brasileiro, cara. eu falei, caramba, eu... assim, eu acho legal, porque além de ser um... É, é, é aquilo... Fala, fala, fala. Mas pode falar. Não, não, eu acho muito legal. Não, é que eu falei, ainda, ainda mais pelo sobrenome, né, porque Sim. Lozano é espanhol, né? Sim, tem um pouco... Aí meu vô é espanhol, eu peguei o sobrenome dele, então aí quem vê... É, tem muita gente que acha que eu sou espanhol. Legal, legal. É, vários estúdios já me... me, me, me... É, é Como que que é, fez a, a propaganda minha para trabalhar no estúdio como se fosse espanhol? Eu tinha que falar para mudar que eu era brasileiro. Não, não, é, é porque os caras não pensam, né? Acho que os caras falam, caramba, apesar do Brasil ser uma referência em muitos mercados, a gente sabe, mas acho que o cara fala, não, imagina, não pode ser do Brasil isso aí. Tem um lado, é. né? Que a gente sabe, né? Que não, não é o primeiro país que eles vão pensar, é, né? Quando é, vê alguma é. coisa. Não, não, o próprio brasileiro é assim. Sim. Não, não, eu, não, o próprio brasileiro pensa assim, né? É, a gente, a gente sempre se. Porque os caras falam, ah lá, o cara mentira aqui, o cara que criou, não já. <laughs> é, é, porque já teve comentário assim. É, ah lá, o cara tá falando que ele criou. Aí ainda ele, ele colocou dessa maneira. Já deve ter gringo que fez. Já deve, o cara nem sabe. Sim. Ele, ele Sim. supôs, né? Ele supõe que já deve ter um gringo que fez. Aí você assim, acaba. Mas aí. É o, hoje eu consigo indurir, é o nosso, é o nosso mente, tá? acho que é o nosso problema é. né do brasileiro a gente tem esse lado da inveja é, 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 mal é. né e, e a gente sempre tem. se acha menor é. né além de ser inveja ser sempre... é, exato no, é e no, no, no Brasil você não pode falar que você é bom ah. que aí você é, se acha é egocêntrico um né tipo é se acha né É, é você não pode não, não. não é, é, é. Aí, né, tô, porque eu tô vindo para tô vindo para cá né pra, porque aqui é o valor é outro né? certo e como foi essa esse essa, essa saindo do Brasil né que aí você claro imagino pode contar um pouco você imagino que depois que você ficou com muitos seguidores que é o legal do mundo hoje, Cara, né <laughs> te convidaram para ir aí como é que funciona isso os, no, no, no é. tatuador os estúdios te convidam e você faz umas temporadas em estúdio para eles aprenderem um pouco também, para eles conhecerem. fazerem... E é, como é que você viu essa diferença do Brasil? Não, não. É só para. É... Não, é. Em relação a cliente, é a mesma coisa. Tem muito cliente no Brasil que, que vem de, de todo, todo lugar do Brasil para. ir é lá, né? Para São Paulo para poder fazer. Legal. É. O... É, mas é assim tipo, é que eu alcancei, graças a Deus eu alcancei. Mesmo no Brasil eu alcancei esse esse patamar de poder fazer o que eu quero, né? E a pessoa também, é, até a ajuda da minha esposa também que no começo ela, tipo, ajudava a, a fazer o cliente é, a compreender que, que o que era legal não. Aí teve a teve minha filha, foi tudo, foi começando a formar um time certinho que aquele, né? que é a minha filha, uma das minhas está fazendo marketing, publicidade, então também está ajudando. É, agora tem um, um, um irmão meu, o Diego, também, que é um, um irmãozão meu aqui também na Espanha, que está ajudando. Está tá tendo todo esse processo aí, tá, a gente está conseguindo é, fazer, fazer melhor. Então, a, a maioria já vem com, sabendo que, do jeito que eu trabalho. Certo. É, é pouco que, que que eu falei para você que ainda tem e então, tal, mas aí aos, aos pouquinhos, a gente vai conseguindo explicar para o mundo que, que é, o jeito que é melhor fazer ou não. Então a pessoa já vem, tá do seu jeito. Legal, está ótimo. E qual que é a diferença da, do é, reconhecimento? É, é todo qual que é a diferença desse fora versus Brasil? Tem diferença no Brasil? Ah, vou, dar, vou dar um exemplo, tem. Vou dar um exemplo, um, acho que um exemplo já já acho que basta. É, 20 anos que eu faço tatuagem no Brasil. Nenhuma empresa brasileira nunca me chamou para patrocínio. Eu trabalhei uma semana na, na Europa, certo. quatro empresas me chamou para patrocínio. Caramba. E, assim, as quatro empresas top, tá. top, top do cenário mundial da tatuagem. Que legal. É. E, assim, e, e tem outras, mas só que, como você tem uma ou outra, você né, tem que escolher. Sim, sim. É, qual é o melhor pra você, aí você acaba escolhendo, mas tinha outro. Você vê, essa é a diferença. Né? Tipo, no Brasil você tem que puxar o saco de uma empresa. Sim. sim. Pra, pra você ter. Né? Não, aí não dá. Porque aí os caras te e patrocinam eu... empresas de. Imagina o produtores e, que... de equipamentos de tatuagem, de, de coisa assim que te patrocina, que dá material pra você e quer que você use os produtos dela, coisa desse, assim. desse estilo. É, é, é. é, é. Hum, legal. É, e... E assim, você sempre vai estar no processo de evolução, né? Porque o pessoal lança, lançou uma, uma máquina e tal, o cara já dá a máquina para você, para você testar. Claro. Ele vai estar ali vendo, né? Tipo, isso ajuda demais o artista, né? Sim, sim. E, e no Brasil os caras não reconhecem isso, né? Tipo, reconhece, mas tem aquela. Né? É Brasil, né? Sim, tipo, sim infelizmente. Você sabe como funciona, as coisas é meio difícil no Brasil. Claro, é. claro. Não, não, uma pena. É, uma aqui pena. Não, aqui o pessoal. Mas legal que estão que te. estão tendo esse reconhecimento. E imagino que no futuro até os caras vão. A de, é, vão estar tá desenvolvendo é a máquina de cliente, pro seu estilo, não. né? Também tem isso, né? Acho que cada estilo até os caras vão fazer é, é, algo específico. É, tipo é, jogador é, de futebol. Então, então, né? Tem, tem, tem. <laughs> tinta. Sim, tinta também, que é ah, aquela, um kit que você mais usa, sabe? Tipo, porque às vezes você pega uma cor. É, tem. Aquela cor da base da, que, a, que a empresa tem, só que você precisa de algo diferente, é você mesmo, faz sua mistura, suas tintas, que é a cor que você. Aí no futuro isso acaba virando um mais um tom que aí faz com o seu nome e tal. A gente tá num processo desse também para ah. ver se vai adiante. Show, show, show. E, e no final que que, o oh, que que dentro do, do, do teu processo do, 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 do patch né, para fazer o patch que que que, que, uhum. que que seria o, o você já comentou na né, criou esse estilo de e uh, colocando mais desenhos não só o pet mas de repente ilustrando em volta dando mais Sim, um, um microrealismo é para dar um, um, um ar mais, mais mais moderno aí tem esse problema que a gente já comentou até antes de, de começar uhum. o funcionamento de, da galera copiando que, que infelizmente é um né tá aí você não tem hoje como registrar né teu estilo de tatuagem né como às vezes com música não, e produto não, é, não. É, mas é, é é uma pena, né? É, não. Mas graças a Deus, é, quando for, pelo menos já meu nome já está relacionado. Todo mundo que fala em pé já sabe. Já tem meu nome e vai estar tá relacionado. Então, isso já me deixa mais tranquilo. Sim, sim. Não, não. Isso, certeza. E, e quanto né? e quanto tempo dura em média a sua e... para fazer sua tatuagem? Você tem mais ou menos um tamanho ah. médio? Quanto que é o, o tempo que demora? Isso demora muito mais que uma normal, pelo seu quatro, estilo? De quatro a cinco horas. Caraca. Não, não é, se for comparar o tamanho, talvez sim, se pegar duas tatuagens, por exemplo, vamos pegar é, duas cabeças do Rei Leão, por exemplo, a assim, mesma imagem, uma em pet e outra... Normal. pintado normal, a minha vai demorar um pouco mais. Certo. É, porque eu faço é, é linha por linha. Eu não tem a minha. A, a minha tatuagem ela não é pintada com uma agulha pintando. para Eu venho. A tatuagem toda, linha por linha, como se estivesse costurando mesmo. Linha por linha, por linha. E cada cor, dependendo. Se eu vou pintar um vermelho, eu uso. Para fazer o vermelho, eu uso de 3 a 4 tons de vermelho para fazer o efeito. O azul, a mesma coisa. O verde é a mesma coisa. Aí você pega uma tatuagem que tem, por exemplo, nove cores nove cores. Sim. Dessas nove cores você tem que multiplicar no mínimo por três. Sim. no mínimo. Aí vira 27 Sim. cores. Sim. Então tem todo aquele processo, ir na calma, para fazer bonitinho. Não, não adianta fazer correndo, então. É, mas mesmo assim, eu já tô quase um no um automático, claro. né? Como se fosse uma máquina mesmo já costurando. Minha mão, eu acho que eu nem consigo mais fazer traço reto, né? Que <laughs> é tudo tremido, <laughs> né? Que o estilo que eu faço é tudo <laughs> é aí assim uma mais complicada mesmo assim que eu falo que eu olho que eu falo putz, vai dar trabalho Sim. é uma seis sete horas no máximo tá ok no máximo né mas em média quatro horas legal e como funciona seu eu como como é, como é. designer tenho curiosidade como que é o seu processo criativo a pessoa te dá uma ideia sei lá fala pô eu gosto de desenho. Eu gosto do, do Capitão Caverna. Sou fã do Capitão Caverna. Quero fazer um Capitão Caverna no certo. meu no meu braço aqui, no bíceps ou sei lá onde. E, e daí como, como como que funciona na sua cabeça? Você você para, você faz seus desenhos antes no papel, você faz um pouco de ideia no papel, vai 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 é, pesquisar. Não, eu faço no, no iPad. No iPad. Ah, né? é, eu começo a pesquisar tipo. Às vezes tem personagem que, que já faz de cabeça, porque já conhece desde a infância. Não, dependendo do, do, do personagem que. Eu... Porque no Brasil tudo bem, no Brasil o cara é, chegar um personagem que tem no Brasil você já sabe, dá, é fácil fazer, é fácil criar. Mas a chega aqui na Europa é um dos personagens que você. É um desenho infantil do, do daqui do cara da Alemanha ou do Sim. cara lá da, da França, Sim. que nunca passou no Brasil. Aí eu pesquiso sobre o desenho. É... Aí vejo onde o cara vai fazer, no antebraço, aí vejo a posição direitinho, o lugar que vai pai eu tento ver alguma coisa que sirva naquilo. Aí, depois daquilo que eu achar, uma imagem, aí eu vou, eu vou e tento, estudo, eu estudo o, o que o cara, o que o desenho faz, o que o, os objetos que o desenho tem. É, de repente o cara usa um arco, desenha o cara, que aí o cara usa muito ah, o arco. Tá. Aí eu pego o arco, faz desenho um arco realismo em cima do pet, é... Legal, legal. Espera é, aí, Diego, tem alguma coisa repetindo aqui, o que é? Aqui, tá. Tá... Só um momento. Ah. Tá, tá falando que está... Tô... É o Círio, que é Círio, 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 é o Círio. Círio, Círio, Círio. Ah, Círio, tá, tá, tá. Tava falando aqui, <laughs> né? tá falando com a gente é. e, e quanto tempo demora é. esse, esse seu processo? É, tá querendo conversar? Do dia que eu dou a minha ideia, eu falo, ah, pô, Duda, fechamos. Você deu um e aí, para também para entender, porque eu também não sou, não sou mal entendido, ou seja, eu falo a minha ideia, é. e em cima da minha ideia não, você então, vai dar o um orçamento. É aqui, é... Você dá o orçamento em cima da ideia do trabalho? Não, assim, não, não, é... Não, o orçamento é, normalmente, é pelo tamanho, mais pelo tamanho. Ah, né? Tipo... É... Porque o desenho, no final, assim, no final, eu acabo... 90% dos clientes eu acabo escolhendo o desenho que eu quero fazer, assim, aí eu, O estilo... Eu sei que é, é... vai ser a mesma coisa, então, é, é mais pro tamanho. Ah, não. E... Não cara tipo é, é mais pro tamanho porque não tem eu tô evitando de pegar aqueles desenhos muito complicado que que, que que demora sete horas para fazer porque claro né é complicado porque no, no bordado menos é mais enquanto menos detalhe mais fofinho fica Sim. né Sim. então é e quanto tempo e, assim, dura o tempo que demora para fazer é, o como eu tô aqui então aí que o problema é esse é, é <laughs> esse eu tô com um problema aqui porque assim tipo os, quando eu trabalho, estava no meu estúdio, isso é tipo um mês antes. Caramba. Porque aí eu faço tipo um processo de um desenho. Aí eu fiz tal. Aí outro dia você olha o desenho e você fala, não. Certo. É, vai aí acostumando. Aí daqui uma semana, né? Aí daqui uma semana você tá, teve uma ideia. Putz, se eu fizer aquilo com aquilo ali que eu criei, aí você vai juntando, aí no final mas aí o problema aqui é que assim tipo pessoal estou indo para estúdio na Itália lá pessoal manda o desenho há um mês atrás ah não vou mandar mando o desenho ah, vou mandar e eu hum. vou para a Itália agora quinta-feira e mandar o desenho ontem caramba dá de todos os clientes então o que, que acontece eu vou na verdade eu vim nem para descansar né eu vim aqui para Barcelona para desenhar na verdade aí você vai fazendo a Porque amanhã último dia que eu tenho aqui eu vou passei o dia Tentando criar alguma coisa rápida nos, no, nos primeiros clientes, por tá. exemplo. Eu faço, os, o, tento criar uns três primeiros para chegar, quando começar a trabalhar, voltar para o hotel para ir criando os outros que estão um pouco mais na frente para ter um pouco de tempo. Se caso tiver alguma abundância maior, está tipo três, dois dias no máximo. Que loucura. Aí, aí é ruim porque às vezes você, você. Porque não é todo dia que você tem. Isso, Inspiração. Dá uma ideia mirabolante. Né? Nossa, é muito. Né? É. E aí você acaba fazendo o que o cliente pediu ali. Claro. Que você sabe que aquilo né, ali poderia ficar um pouco melhor se você tivesse um pouco mais de tempo. E o que tá acontecendo também, um pouco aqui, que ano que vem já vou encerrar também. Não vou fazer mais essa loucura, porque eu já não tava fazendo. Certo. Mas marca duas tatuagens por dia. Né? Caramba, pauleira, hein? Então, aí. Trabalha muito, é. Trabalha muito. Ainda para chegar aí, eu tenho que criar em dobro Sim. o desenho. Sim. Sim. Porque aí, aí só que essa loucura tá marcada agora até o desenho. E essas quatro horas que você demora, quatro, cinco, cinco horas, por exemplo? Mesmo. Você vai direto ou você tem pausas? Essas quatro, cinco horas? Fora ir no banheiro, coisa e tal assim? Não, vai. vai, de vai é, a pausa é no banheiro, fumar um cigarro, é. Mas aí eu tento ir, ir direto. Caramba. Almoço para fazer a outra. Certo. Aí é pauleira, né? Aí, porque aí você cansa. A ideia tem né? que deixar tudo pronto, tudo. <laughs> não, então. Tá. Cansa, aí você acaba fazendo umas coisas que você sabe que, que, que não dá pra fazer. Sim. Sim. Que assim, você, por mais que você tente mudar, é um porque. Pouquinho... Teve, assim, teve, lógico, teve umas coisas que deu, deu certo. Acaba no final, acaba. Nos 45 minutos do segundo tempo acaba tendo aquela ideia lá, mas eu tenho que acabar com sim, isso. Sim, sabe? não é, não é. O cara que vem tatuar, tipo, manda foto. É, o cara manda foto do cachorro da, da, da pessoa pra tatuar em pé. Caraca. Uma foto realista. Aí tem que ser, né? Você tem que transformar é, em cartoon pra um poder fazer o cachorro, o né? Mal. Não. Esse é o problema, né? Exatamente. Aí a pessoa não quer, cartoon é. Aí tá. Mas aí eu já eu, eu, aqui acontece eu acabo fazendo. Sim. Aí acaba dando <laughs> certo. Mas assim, só que minha cabeça fica explodindo, não, né? Não. Tipo, não, é, não descansa, né? Não, não. Aí, só que ano que vem vai ser aqui. Agora. Uma por dia. de, de curiosidade de tatuagem, Isso né? É que a gente tava falando da, da, da resposta que você tem hum. na sua mão. A pergunta que não quer calar. Algum dia você fez uma tatu? O cara olhou depois e falou, puta, não era o que eu queria, tá uma merda. Começou a chorar. Já rolou isso contigo? Você, você, você já viu alguma coisa nessa, nesse estilo, com tatuagem? Não. Que bom. Não, não, não. Graças a Deus, não. É... Antigamente, vamos começar desde o início. Antigamente era catálogo, né? Ah. Você entrava no estúdio, Sim. tem isso aí pra Sim, você fazer. O que você quer fazer? <laughs> o cara vai escolher ali, isso. ó. Escolher aquele que ele escolheu né é... Eu acho assim, tipo, o que pode acontecer Isso é que nem o um lance do Que nem às vezes uma tatuagem pode dar uma, uma falhada Na hora de cicatrizar claro. Pode dar um probleminha tal Mas que isso é coisa que você pode reparar certo. Na minha mesmo, no começo você está no começo do processo Você está aprendendo o que é melhor a agulha é melhor, mais fina, mais grossa tal, tal. Aí fica dia um, tal, tá, outro, fica falha, você vai lá, eu não cobro nada, retoco, refaço, ainda uso, faço a técnica nova, refaço a tatuagem, isso quando tem esse problema. Agora, acho que esse negócio de, ah, putz, ficou uma bosta, assim, é quando o cara erra na anatomia, ah, erra, sabe, feio. tipo aí, que é coisa que... É, tem história de tatuador, é, que o cara... Mas é essa época, mesmo assim o cara fazia errado, o cara saía se o cliente reclamasse o cara apanhava ainda. <laughs> né? Na época do começo era tatuagem, que ele... era assim o cara tá fazendo porque queria. Claro. Se, se sair ruim é porque o cara quis, foda-se. Mas claro. <laughs> já tem história do cara o cara foi fazer uma estrela no peito do cara, pediu para o cliente deitar na maca e colou decalque, uh -huh. aí fez a tatuagem. Quando, pô, uhum. O cara fez o. Colou de o decalque com o cara deitado. Imagina, o cara deitou, esticou a pele, colou. Ah, aí o cara levantou, é. a estrela entortou toda assim. Puta. Virou aí. tudo. Ficou tudo estrela, que você não pode errar uma perna que você vê de longe. Sim. Assim. sim. Estrela é um dos trabalhos mais difíceis de ser feito, Caramba. né? A geometria, na verdade. Né? Não, eu não sabia dessa, de, de esticar. Porque se você a perna, errar é, um pontinho ali. Você tem que é... colocar na posição de repouso que a pessoa vai ficar. Ou seja, não, é, é porque é... o cara deitou. Sim. Isso. É que nem no antebraço, você vai falar para a pessoa, como que você vai mostrar a tatuagem para a pessoa? Você, ah, eu quero fazer uma tatuagem no antebraço. Bem no centro. Você Como mostra, você vai mostrar para a pessoa? Um aí ah, vou mostrar assim, aí você é, aí é, aí você cola o um desenho da, da maneira que a pessoa vai mostrar para alguém. Ah, minha tatuagem aqui. Que da hora. É, tem gente que ah, quero fazer olhando para mim tal, tá, com o braço virado falo, tá bom, mas na hora que você for mostrar para alguém, <laughs> Vai estar toda torta, né? Porque dependendo do ângulo, sim. ainda mais do antebraço, onde for colar, se não for mostrar... Mas é, e tem toda essa... Essa é, técnica. Essa, essas técnicas também. Legal. É. Legal. E o que, que você acha e dessas técnicas de... Quando for mostrar a tatuagem, né? Cheirando a costela. Claro. O que, que você acha dessas técnicas que o pessoal ainda... Que o pessoal pega... Eu vejo gente agora fazendo não tatuagem complexa, essas mais simples... Com as técnicas mais antigas, que vai com a agulha ali. Acho que os japoneses faziam assim, né? Que você vai a mão, né? Você tem a agulha na mão, num, num palitinho e vai, ah, e vai é, te, assim. Ah, é. Tebori, é. Isso, isso. Tebori, Tebori. É, é. algo assim, algo assim Acho o nome. é Tebori, é. Não, isso aí é... é. Isso aí é dolorido demais. É hein? Eu não tenho muita informação disso aí, não. A única coisa que eu sei é que, que dói muito. Cacete. Muito, certo, muito, muito. Certo. muito. Certo. Não, eu não... Seja aquela de japonês que é certo. tipo tem umas que é batendo Isso. com mais ah, formindo, que é a é, agulha vai batendo e tem uma que é que os cara vai tipo espetando Sim. que é oriental Sim. mesmo né tipo essa daí diz que é um absurdo de, de dor. dor e onde é o lugar mais com a sua experiência Eu ainda estou um pouco por fora é. onde é o lugar mais dolorido que você fala meu não tatua aí que você vai se arrepender de dor tem alguma recomendação sua É atrás do joelho Ai, ah, não atrás do joelho caramba é, é, é isso é considerável assim já cientificamente praticamente é a Legal. parte mais dolorosa do corpo atrás do é, joelho atrás do joelho nossa tô... ela é, o, é a a dobra do do, do, do do cotovelo aqui na frente também é, é semelhante certo a dor dela mas não mas é, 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 é o, quase chega perto dela mas não é igual atrás do joelho caramba né? outra é, é outra assim um outra. lugar comum que o pessoal faz porque tipo na, eu nunca fiz na virilha, por exemplo, eu não sei se a dor é. Tá. Se, por, por ser muito sensível, eu nunca fiz. Tava... Mas assim, onde que o pessoal costuma fazer, que é um lugar que hoje em dia tem muito fechamento de perna. É... O pessoal colecionador de tatuagem, que faz várias tatuagens com vários artistas, assim. os caras vai fechando toda a perna e vai sobrando só aquelas partes <laughs> né, que os cara vão deixando por último, E atrás do joelho é sempre a... É muito, normalmente mas a é muito última mesmo. parte isso né é que eu, os caras que eu deixam sei aí. <laughs> é claro, é, é. claro. E, e e uma última uma curiosidade assim essa questão da tá muito na moda agora né colocanita um monte de artistas essa questão da tatuagem íntima como você vê se porque eu sinceramente nunca a, ver, a gente entende o porquê dependendo da pessoa né mas isso é isso é é normal? É uma coisa que às vezes nem é muito recomendável? Sabe? Esse é, é um é, movimento que tá que aí na, eu... na moda agora, né? É. É, é, é. Não, acho que. É, recomendável, eu não, acho que não tem, não tem problema algum, né? Em relação a. É, eu já é, não sei, difícil. Né? Porque o <laughs> pessoal deu uma dor de barriga, por exemplo, né? Tá na fase de cicatrização. E aí, né? Claro. É, realmente pensando por esse lado, eu não tinha pensado por esse <laughs> lado, não. Cara, eu não sei, mano. Não uma, Sinceramente, não é uma coisa eu não comum no seu, no, eu seu, não sei, eu... no seu estilo, né, eu acho. Não, não. Não, né? E acho que nunca foi também, mesmo os outros, quando eu fazia outros tipos de tatuagem, tipo, não, Legal. não era, mas é, que é estranho, é, mas eu nunca tinha pensado dessa maneira mesmo. É, pode ser um, né? um Porque, problema. Pô, é meio estranho, é. <laughs> Sim. É, pode, problema Cara, fantástico, fantástico. Uhum. Show de bola. Já estamos já, já quase com uma, uma hora aí já quase de conversa. Viu? O negócio vai rápido. Oh, é... legal. Dundara, show de bola. Eu queria te perguntar mais umas duas perguntinhas. Uma é se você tem algum, pode, algum pode. ídolo, uma referência, que pode ser um profissional do mundo da tatuagem ou de outro mercado, ou de outra coisa, ou uma pessoa, sei lá, família, o ou... que tem alguém que é uma referência para você que foi ou continua sendo cara na, assim, na arte mesmo no, é, minha tia né que acho que foi foi de onde tudo surgiu né tipo tinha uma, tinha minha que tenho né na verdade uma tia minha que é a, a valquíria Lisel ela ela, ela ela sempre foi uma artista pra, e ela é a minha madrinha ah. É, na, na, só naquela época que tinha madrinha, sim, sabe? Sim. Tipo, o pessoal respeitava. <laughs> claro. Né? É, tinha aquele todo o respeito. E ela era artista plástica. Então, cara, a casa dela tinha um ateliê dela lá. E acho que foi, foi. Não sei se foi ela que me inspirou aí. Ou eu já nasci gostando, e ela acabei tendo ela como. Claro. Mas acho que de, de, de referência assim é ela. Sim. Com é, certeza que foi alguma pessoa. No mundo né? da tatuagem, assim, eu acho que tem é, né Agora, no mundo da tatuagem tem o. Um, é, agradeço demais o cara que me ensinou, que é o, o Claudio Bota e tal, mas aí tem o um Mordente que, que eu falei, não, por causa dele que eu vou, eu vou ser tatuador. Legal. E acho que é esse, assim, de restante. Show. Não... show, show. E tem algum. É artista, tudo é artista. Não, não. Pra mim é... Perfeito, claro. Considero todos. Tem um monte de gente boa aí, sem dúvida. São, são os que vêm na tua cabeça. É. E tem alguma indicação, alguma indicação, que, é, alguma é. indicação de, que você curta de ou algum livro que você leu recentemente, seja da área que for, ou um, um site legal para saber de alguma coisa que você gosta, ou até um podcast que você curta. Tem alguma coisa aí, algum. Nessas áreas aí que você curta aí, Cara, eu indicaria é... hum, para os seus bom os seus fãs né porque você é um cara famoso né não e... <laughs> ah, é isso nada <laughs> ah cara é é difícil eu não tenho quase nem tempo né para ver assim tipo é, o negócio é só música mesmo bom, né? música também é um rock and roll mesmo lá no ouvido, fazendo, é, fazendo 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 um tatu tatu né o né? um Games, ah. aí um é, muito bem Nirvana na cabeça fazendo e, e, as, e livro assim tipo cara ultimamente eu tenho eu não tenho nem tempo de ler o, o que, que eu ou faço revista quando também, eu não estou né? escutando o música revista também que você curte é, não é não mas assim não mas livro assim livro o físico realmente eu não tenho mas quando eu quero ler alguma coisa em vez de você ler eu ponho lá em vez de estar tá escutando música eu faço tatuagem e ouvi no um Legal. por exemplo esse, eu terminei que legal. Eu terminei um. No Brasil, eu estava muito. Eu, eu, aqui, eu não, na Europa, eu já não faço muito, até pela dificuldade de linguagem, porque às vezes os caras. Eu não falo inglês, não falo espanhol, eu tô aqui me virando nos é é 30. Isso aí. Mas. É, é. Aí eu já não, eu, eu não fico escutando muito, assim, eu fico tentando prestar atenção, até para poder aprender, pra, meio que na dedução, ver o que os caras estão falando. Né? Mas no Brasil, eu, eu tinha terminado de ler é, um livro do. Conhece Carlos Castaneda? É um. Caramba! Um livro meio, meio doido, que ele fala com um índio mexicano. Então, autor... É uma história da vida dele, é um falos dele. Isso aí, sei. O nome. O nome é, o nome ninguém é... sabe se o cara é brasileiro, se o cara é peruano. Cara... Legal. Castanheda, Castanheda, né? Carlos Castanheira. Castanheda, é... pesquisada, É muito legal isso. É... Sim, sim, sim. Tô, tô... E aí tem 11 livros. Ah, tem um 11. E eu, e eu fazer. E eu fazendo a tatuagem, eu consegui escutar os 11 livros. Que legal. Né? Tipo, foi uns 30 dias escutando. Então, todo dia que eu ia fazer a tatuagem, eu punho lá. Que show. Não, não. Quando não é música é show, isso. Então, show de bola. É... Não, música o é legal isso. é isso, dá uma, <laughs> uma indicação para o pessoal poder se inspirar também. Ou, ou conhecer alguma coisa. Por exemplo, ah, essa eu já tinha ouvido falar, mas eu não, não li do Carlos Castaneda, mas é uma. fica aí uma boa, uma boa dica. E não sei, cara. Você quer, quer? Faltou alguma pergunta que eu não te fiz que você queria falar? E pô, você não me perguntou isso, eu queria falar disso? Ou Falamos de tudo, não? Não, acho que não é show. É, acho que falou já, a história como começou tudo direitinho. Show. legal. Tem, e e para te encontrar, qual que é a melhor Gostei forma? Tem muito, Duda Lozano tatu no, no Instagram. Se eu me acordo bem. Eu... É, no Instagram aí tem eu digo como é que chama lá o pro, pro, marcar o cliente lá como que chama Apostila, não como que é que chama, Postila, não, é que chama um aqui um formulário é tem um formulário no, no na, na bio do, do Instagram ah legal, legal para fazer orçamento é porque é, porque é orçamento para deixar reservado porque como eu estou vindo para aqui para fazer essa turnê já tô, já tá, todos os estúdios já estão fechados que né? legal então a gente, como a gente, ano, ano que vem vai começar a ter de novo toda a marcação, aí a gente vai pegar o pessoal que está que tá deixando a, como se fosse uma fila de espera, sim, né? Sim. Ah, eu, eu, eu moro na Alemanha, tal, não sei o quê. Então ano que vem vai ter um estúdio na Alemanha, então a gente vai mandar todos os clientes para a Alemanha para poder agendar lá na Itália, então manda o pessoal da Itália. E graças a Deus esse... está tá, tá dando bons frutos esse, esse negócio Que legal. Assim. Esse link aí que o pessoal tá. Tem muita gente já na fila de espera. Que show. Né? Trabalha. Não, não. Anos, show de bola, cara. Eu fiquei muito. Achei muito legal. Achei você um puta cara. Primeiro, claro, como profissional, não precisa nem falar. Ou seja, sou um, um fã do seu trabalho e conheço Valeu. muita gente. Eu, é engraçado que quando eu entrei no, no seu Insta, né? Então você vê as pessoas curtindo então você sabe do, dos seus amigos quem tá curtindo uhum. eu tinha amigo do mundo inteiro curtindo seu trabalho com uhum. oh, é esse cara é para ser porra brasileiro legal. Ah, legal não puta profissional puta artista diria mais que então não só profissional como valeu, artista valeu. criou aí um eu sei que você não gosta mas você criou um estilo não é fácil não é não é é, é, <laughs> é não, ao final no final o é, é, um cara é. sendo um cara copiado para mim já é já é um sinônimo de né já é uma referência já no, tá bom já, já não tá, não, seu nome já tá aí no mercado não tenho dúvida mas ao mesmo tempo você é, é um, não, é, um é. puta cara simples, sabe? Isso que eu achei legal, o cara tranquilo. Você fala, pô, é, que, que, que legal. Fiquei muito, muito, muito feliz de conhecer também, conhecer seu trabalho. Ainda mais valeu, sabendo valeu. que é um brasileiro Tudo aí bem. no mundo, aqui como a gente, batalhando aí para espalhar o nome do, do Brasil, que, que não tá fácil hoje em dia, mas a gente tenta, né? Vamos, vamos lutando aí. É. É, e... é. é, não, lógico, lógico. E... Bom, só... Podemos generalizar, claro, né? Claro. Te desejo, é. cara, muito sucesso. Sei, é difícil aqui a gente colocar um pouco onde você vai estar, você vai estar na Itália e tá? tal, porque isso aqui o, o podcast é um pouco atemporal, né? Vai estar aí por, por anos aí na. É, é, Mas é, quem quiser é, te encontrar, acho que no, no Instagram sempre vai dar para saber um pouco por onde você vai estar e onde você vai estar indo, né? E, e preenchendo o formulário, sim, é. consegue reservar aí, tentar é. reservar um uma horinha pra, Uma, é. uma horinha, não, umas quatro ou cinco horinhas para fazer uma tatu. E... Sim, no mínimo. Sim, sim, no mínimo. <laughs> E, cara, obrigado de novo de, de ter descolado essa. Não, eu que agradeço pelo convite. Mano. Show de bola. E vamos, vamos levando aí, nos encontramos pelo mundo. E, e a ver quando você vai vir para Madrid, pô? Você não, eu não lembro de você ter passado aqui para o Madrid. Não, você não, ainda não. Pra você. Tem que vir para Madrid, porra. É, não, pior que é. E é, eu tenho um convite para Madrid, pior que eu tenho, mas é. É que o ano para mim é pouco, 12 meses, né? <laughs> tinha que ter um pouquinho antes que ser. É eu, já, eu já tive que recusar é, convite de, de Amsterdã, Caramba. de Portugal. É, não recusar, mas deixar para o futuro, né? E pior que onde eu vou, todos querem que eu volte. Né?